acho, não sei, Sheila, você acha que talvez não? É, eu perdi. É claro que a gente vai ter de aguardar, porque a Simone Tebet ontem mesmo já disse que no momento oportuno e tal, vai indicar, mas ali já ficou muito claro que ela vai se posicionar. Ela fez o FHC ontem, né? Exato. Faltou, falou quatro letrinhas, né? Só faltou falar o nome, mas possivelmente isso vai se formalizar em algum momento, falta só fechar ali com a presidência do partido e tal. Ainda assim, a gente não pode considerar que essa é uma migração direta, né, Dora, desses quatro pontos, até porque o Ciro tá para mostrar isso aí, gente. É, quando o PT brigava por um voto útil, vinha brigando, inclusive até, queria te ouvir sobre isso, com algum grau de soberba, falando, vamos pro voto útil. Um grau, porque você é muito educadinha, menina linda, algum grau de soberba. Inclusive, isso não teve um pouco de irritar o eleitor com essa perseguição ao voto útil, essa perseguição ao eleitor do Ciro, e esse voto do Ciro acabou migrando, não foi pro presidente, pro candidato do PT, não, pro Bolsonaro. Comentando a pontos de já acertar contas com o passado, né, definindo eleitores que não foram em Haddad em 2018 como fascistas, eleitores de Ciro como fascistas, como se o Lula já estivesse ocupando o Palácio do Planalto e agora fosse o momento de acertar as contas com o que aconteceu antes. É o que a Sheila chama de soberba, que é isso mesmo, essa soberba que é o menosprezo pelo outro, pelo adversário. A soberba, ela senta a praça, ela tem um lugarzinho reservado, uma poltrona de honra na antessala da adversidade. Ia falar fracasso, mas amazing. Da adversidade, né? Você não pode... Esse dado da irritação do voto útil de uma campanha tão assim, eu empiricamente, eu não sei, aí os cientistas políticos, sociais e os institutos de pesquisa podem dar talvez o dado científico, mas a impressão que me dá pela... é coisa de gente, o ser humano, a natureza humana não falha, ela é mais ou menos aquela coisa. E quanto mais a gente vive, mais a gente observa que ela se repete. Ora, você falar para alguém, fica fazendo uma campanha de insultos, de deboches, querendo te obrigar a alguma coisa, uma reação natural humana é a irritação e talvez até fazer o contrário. Uhum. Então, eu acho que pode ter acontecido. E bem no finalzinho, vocês observam que parece que o PT percebeu isso e deu uma recuada, mas aí a coisa já estava na rua, né? Aí a coisa já estava na rua, as pessoas chamando o Ciro de tudo, dizendo que era Bolsonaro e não sei o quê, enfim. Então, por isso que eu digo, esse diagnóstico vai ter que ser bem franco, impiedoso, eu não sei se dá tempo. E pra quem tá incomodado com os nossos eufemismos, tá bom, cloaca, vai, né? Porque a gente tá cheio de eufemismo hoje e o pessoal falando, não, tem que falar a parte certa. O que eu conheço não é cloaca não, mas tudo bem. É cloaca, vai. Em Brasília, Jair Bolsonaro falou em conversar com a população de baixa renda. Temos um segundo tempo pela frente, onde tudo passa a ser igual, o tempo pra cada lado passa a ser igual. E nós vamos agora mostrar melhor para a população brasileira, em especial a classe mais afetada, que é consequência da política do fica em casa, a economia a gente vê depois, é consequência de uma guerra lá fora, de uma crise ideológica também. E tenho certeza que vamos poder melhor mostrar para essa parcela da sociedade que as mudanças que porventura alguns querem pode ser pior. Até mesmo te mostrando aqui, melhor a Argentina, o Chile, a Colômbia. A Venezuela já estava em crise antes mesmo da Covid. Então eu entendo que é por aí o nosso trabalho por ocasião do segundo turno. O cientista político Antônio Lavareda classificou a eleição deste domingo como singular. Disse que as eleições estaduais influenciaram a disputa nacional, principalmente em São Paulo. A eleição nacional, ela se sobrepôs à eleição estadual, isso não só em São Paulo, em diversos estados nós vimos isso. Isso era uma possibilidade teórica, mas me surpreendia muito o quanto havia resiliência
de atores políticos estaduais que não estavam nem do lado nem do outro. Os exemplos clássicos eram o Eduardo Leite e o Rodrigo Garcia, que não estavam nem do lado nem do outro e conseguiam sobreviver o tempo todo. Mas, teoricamente, era para ser uma eleição supernacionalizada, como foram em 2006. Resultado, na última hora, praticamente nessa última semana, nos últimos dias, isso se impôs. Para o diretor da Quest, Felipe Nunes, houve uma migração de votos de Simone Tebet e Ciro Gomes, por isso ele projeta um movimento mais favorável, ou seja, essa migração já houve neste primeiro turno dos votos de Simone e Ciro Gomes para o que seria o voto em Bolsonaro. Portanto, ele projeta agora um movimento mais favorável a Lula no segundo turno. O eleitor do Ciro e da Tebet que iam no segundo turno para o Bolsonaro foram no primeiro turno. Mas o eleitor que ia votar no Lula no segundo turno e que estava com o Ciro e Tebet, parece que não foram. A segunda opção, né, do eleitor do Ciro e da Tebet no Lula era maior do que no caso do Bolsonaro, mas ele ficou. Acho que o Felipe está na dele defendendo aqui os institutos de pesquisa, porque essa seria uma das explicações para essa votação surpreendente de Bolsonaro. Uhum. Houve uma migração de última hora de votos de Simone, de Ciro para Jair Bolsonaro, e por isso ele teria atingido esses 43% e não os 38%, 39% que eram previstos, até 35% nas pesquisas eleitorais. É uma explicação por parte dos diretores de pesquisa, mas por que haveria essa migração, esse voto útil de direita e não o de esquerda, Dora? Pois é, eu também não sei, não entendi direito esse raciocínio, né? Por que que vai para um lado, mas não vai para o outro? Ficam esperando para ver o que vai dar e aí vão andando. Eu realmente não entendi. Acho que todas as explicações, eu acho que não dá para desprezar nenhuma delas. A gente precisa prestar atenção, gosto de prestar atenção. Agora, tem umas que eu não compreendo. Essa é uma. E eu acho que eu concordo contigo. Você fez uma pergunta, imagino que você não tenha a resposta. Não. Imaginando que eu tenho, e eu não tenho também. Não, eu sei que não. E, na verdade, não, na minha cabeça, não parece fazer sentido essa migração. Porque o voto em Bolsonaro, ou Tebet, ou Ciro, né, nesse primeiro turno, é irrelevante. Qualquer um desses votos é um voto contra Lula. Porque quem tinha chance de liquidar no primeiro turno era Lula. O voto útil faria sentido se fosse em Lula, para vencer no primeiro turno. Isso. Para Bolsonaro, partir do segundo turno, não, mas antes que do primeiro iriam? Turno. Pode acontecer essas pessoas não irem votar. Podem votar nulo. Certo? Tem uma belíssima de uma chance de elas votarem nulo, né? Também vai depender do comportamento, né? De suas excelências. Suas altezas vão ter que ver como é que vão se comportar. Nessas duas semanas.